trabalhar com a Casa Branca e os serviços secretos. Vou falar sobre o dia que eu fiz um vídeo para o segundo gentleman dos Estados Unidos. It's an incredible experience to be able to do this in front of 1500, 1600 people. I remember being on that side of this amphitheater for 4 years, every Friday night, and now I'm here as the first second gentleman ever. Just being here is just unleashing all these incredible memories that are so positive. And having talked to some of the campers earlier and some of the counselors and the staff, it's just one of the reasons I'm second gentleman, one of the reasons I'm able to get out in front of everyone and have the confidence to do the things I do on behalf of the administration is the confidence that I gained right here as a 10-year-old walking into Najwa. First time away from home, kind of afraid of the water. As a Jewish person, I really felt like I was building my confidence and facing those fears and breaking down those barriers in your brain that sometimes hold you back from succeeding and doing what you need to do and giving you that confidence. So, you know, again, representing my country is pretty incredible. And every day I work at the White House and I travel the world representing the United States of America. And as a kid, you dreamed about representing us. And this is pretty awesome. Thank you all to give me this, a memory I'll never forget, ever. E como vocês acabaram de ver, esse foi um Reels que eu fiz pro acampamento para registrar a vinda do Doug, né? O Doug, ele é o Second Gentleman of the United States. Ele é o segundo cavalheiro. Ele é o marido da Kamala Harris, que é a vice-presidente dos Estados Unidos, e ele está aí abaixo, né, da mulher do Joe Biden, que é a primeira-dama, basicamente, aí nessa hierarquia. Bem, e logo que ele chegou, teve aquela Suburban enorme, né, o carro assim, oficial que eles utilizam, com os pneus bem grandes, provavelmente a prova de balas, a porta ela é enorme, então assim, ele é um carro bem preparado, mas ele já entrou ali, uma pessoa realmente muito receptiva, muito feliz, muito welcome, né? Realmente uma pessoa que tem um semblante muito bom. Okay. Hello. Hi. Michael Schlenk. Pleasure to have you. Thanks for having me back. Back is true. Back. Welcome back after a little bit of time. It's like visiting day, but different. It's unbelievable. I want to introduce you to Stacey Friedman. She's our incoming board chair. So nice to meet you. Thank you for coming. Steve Seiden, our past president. Great meeting you. You too. Camp hasn't changed much since you've been here. The trees just are a little bit taller. I hope it's changed my a little Jamie, bit. Also an alum. Welcome. Hi, Stacey Friedman. That's fantastic. We're so happy. Come back home. Please come into the house. Okay. I want to introduce you to some folks first. Hi. Such fine. Pleasure to meet you. Nice to meet you. Very nice to meet you too. Nice to meet you, gentlemen. Hi, mom. My sister, Jamie. Hi, how are you? Bem, e o Doug, ele veio, né, pro NJY Camps, porque quando ele era criança, ele participava do camp como um camper. Então, ele era uma criança que vinha pra cá durante os seus verões. Então, a família dele é judia, né, judaica, ele também, como judeu, vinha pra cá ali na década de 80, se eu não me engano, e ele era uma criança muito esportista até. Ele veio juntamente com uma comitiva, né, o serviço secreto, ele veio visitar antes, tinha todos uns protocolos de segurança, e eu trabalhei junto com eles ali, tinha diversas regras a seguir, mas era um ambiente, sim, não muito assim restrito, porque ele não era nem a Kamala Harris, né, que é vice-presidente, e também não era nem o Joe Biden, né? Então, dependendo aí da importância, né, dessa pessoa, existe uma segurança diferente. Como ele era somente, né, o marido da vice-presidente, não tinha uma segurança tão reforçada, mas sim, tinha todos os veículos, tinha diversos profissionais de segurança ali totalmente envolvidos nesse evento, né? Tinha a polícia também, a rua foi fechada, né, que dá acesso ao camp, e todas as crianças, todo mundo, né, tinha várias informações, né, de que como se portar diante dessa pessoa, né, que estava vindo visitar ali. A Casa Branca, né, e o Serviço Secreto passaram informações pra gente do que a gente poderia fazer. A gente era muito livre, né? Eu, como tava filmando ali todo o evento, eu podia chegar perto dele, podia conversar, tudo assim era muito permitido e liberado, não tinha muito sem restrição,
só alguns momentos, né, que são normais, você precisa respeitar o espaço da pessoa. Ele veio ali na casa, né, do diretor, então tinha um banquete muito legal, a gente fez uma espécie de mesa redonda, onde as crianças e algumas outras pessoas podiam fazer perguntas para ele e com isso aí trocar umas ideias, a gente ficou ali uma meia hora. Hello everyone! Hey, welcome! It's great to be back! When I was a little kid like you, this was like the ocean. Now it's, you know, it's a little smaller, but it's kind of what I remember. But wow, it's so cool. Surreal. I'm with my sister, who's right also here. An alum, Jamie. Hi, Jamie. So I think you know each other. Hi, Polly. So she. I'm like thinking, what are you doing? I know. Right. So here we are. She started in 1974. I started in 1975 at Nadua. Yeah. Nadua. And, how many years ago? Almost what? 50 years later. Here we are, coming back home. Yeah. When you were here, did you say to the other campers? You were one year, Shelly. I said, one day I'm going to meet the first woman vice president. I'm going to marry her. And I'm going to come back to this camp as the first second gentleman. So I had it all planned out. Amazing, thank you. Let's look at you get something to eat. All right, let me get some food, and I'll come back out and say hi. But really, thank you so much for coming out. Thanks so much for having us. Depois almoçamos, que estava muito gostoso, e fizemos aí um tour pelo camp. A gente foi de carrinho de golfe, uma comitiva toda, foi muito legal. Até chegar na parte lá de cima, a gente foi no auditório e ele deu uma palestra muito legal sobre, né, toda a importância de autoestima, self-confidence, você ter assim essa vontade de fazer as coisas, de acreditar. Falou também sobre a questão dos judeus, sobre perseguições que acontecem, né, até hoje. Quando a visita dele, desde quando ele chegou ali pelas 11 horas até ele ir embora, durou aí umas 3, 4 horas, foi realmente bem rápido, né? Obviamente ele tinha uma agenda muito grande, então não foi muito fácil orquestrar, eles já estavam organizando aí essa visita dele por uns 6 meses. E depois no final do dia, né, eu fiz a edição do vídeo muito rapidamente, afinal eu já queria postar e deu um resultado bem bom de engajamento. Tô aqui agora editando, né, o vídeo do Second Gentleman e tá bem legal a qualidade que com a minha Sony eu gravei, então, como vocês podem ver. E tô aqui editando, tô cortando só a parte do áudio. E depois eu vou colocar os B-rolls, que é todos esses cortes aqui. Que daí vai ter diversos takes, então... É assim que eu faço a edição aqui e tô quase terminando. Juntamente também no dia tinha outras pessoas gravando, né, o próprio... filmmaker oficial da Casa Branca que tem ali, ele fez um vídeo que, olha, não ficou tão bom igual o meu, não. Eu vi depois o vídeo, vou tentar ver se eu acho pra colocar aqui, e não ficou tão legal, foi uma perspectiva bem diferente, né, ele pegou uma outra abordagem do que eu tive, ele fez uma abordagem mais dele, do Doug, conversando sobre a importância, as mensagens, já a Casa Branca filmou algo mais às crianças, então foi algo assim que a gente se inverteu, porque as crianças já são muito comum pra gente, o Doug, né, ele é algo diferente, e pra Casa Branca é o contrário, o Doug é o normal e as crianças são algo diferente, então realmente foi bem interessante esses dois pontos de vista, mas eu esperava muito mais no sentido da qualidade de imagem, o cara tinha uma Sony A7S3, ele tinha lentes muito bons, e tudo isso a gente espera, né, bah, a qualidade vai ser boa, mas não era assim algo tão surpreendente pensando assim que eu tava filmando com o celular e ele com uma câmera muito top. Mas no final de tudo, assim, realmente foi uma experiência muito legal, eu tava me sentindo muito bem, muito importante, né, bah, eu tava ali juntamente com alguém que é presente na Casa Branca, tem um serviço secreto aqui, tinha funcionários ali trabalhando juntamente e a gente pôde conversar, perguntar como que era o dia a dia, né, os fotógrafos e filmmakers acompanham. Ah, hoje você vai acompanhar a Kamala Harris, amanhã é o Joe Biden, outro dia é a primeira drama, outro dia é o segundo cavalheiro, e com isso você vai em diversos lugares, eles viajam, muitas vezes são selecionados para fazer uma viagem para outro país, realmente é muito interessante esse trabalho, e a forma pela qual eles conseguiram esse trabalho
é trabalhando na campanha eleitoral. Então, se você trabalha na campanha eleitoral, basicamente igual no Brasil. Se você ajuda na campanha, te consegue um trabalho depois. Então, ali não é diferente. As pessoas que trabalham ali são pessoas que trabalham durante a campanha eleitoral, depois são selecionadas e trabalham, né, ali na Casa Branca durante, né, o mandato desse presidente. Então, realmente é muito interessante esse trabalho, eu adoraria ter, para falar a verdade. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa história, né, contando um pouco como que foi trabalhar juntamente, né, presente da Casa Branca e do Serviço Secreto americano. Lembrem de comentar sobre alguma dúvida, curtir e também de se inscrever no canal para acompanhar os próximos vídeos.